bem com vocês? Meu nome é Nigê. E aí, galerinha, meu nome é Suzy. E hoje estamos aqui no 21º Festival do Japão. Então, bora lá? Vem com a gente! Procurando o lugar mais gostoso daqui, que é a comida. O pessoal veio aqui, um takoyaki aqui, ó, vem 6 unidades, R$15, eu achei bem carinho. Mas aqui é o lugar que tá mais vazio. O que você pegou? Peguei aqui um miso udon, né, sem cebolinha, que eu pedi sem. Paguei 20 e pouco. É um pouquinho caro também, porque eu já peguei udons muito maiores, né, com mais ou menos esse preço também. Então vou ver se é bom. Tá bom? O que vem aí dentro? Naruto, cogumelo, carne. Pequena fila para poder, tipo, tirar uma fotinho com eles, só pegar a senha. Senha. Então, como a gente chegou meio tarde aqui, né, então a gente acabou só pegando um videozinho deles um pouquinho mais longe. Espero que vocês tenham visto, pelo menos. Porque a gente não viu, né? Deixa nos comentários pra ver. Bom, agora a gente vai tentar fazer umas rebatidas aqui, né? Vamos ver quem acerta mais. Já perdemos, fica muito triste. Acertar uma, mas é muito difícil. Acho que vou tentar lá no Kids.
Mas não vou na ponta, né? Bom, agora a gente vai escrever nesse... Esse papelzinho aqui tá na Mata Matsuri. Isso. Você escreve seu pedido nelas e depois pendura naquela arvorezinha lá que o pessoal depois queima e o recado que você escreveu nele vai pro céu pra tentar realizar o seu desejo. É isso aí. Agora a gente vai tentar fazer Oshibana. A gente tá no workshop de Oshibana. A gente vai fazer uma capagem, né? A gente vai tentar, né? Que o meu nunca sai tão bonitinho quanto o dela, mas vocês vão dar uma olhada aí no vídeo. Me elogiou pra caramba. É, dele ficou bem bonito. Ficou muito bonito que. Olha as nossas artes. Dez professores me elogiaram pra caramba, achou, falou assim: você é da área? Eu falei, da área de marca páginas? Daí falou, não. Mas o pessoal gostou bastante, eu também. Ficou muito legal. Ficou muito bonito. E é isso então. Tá muito da hora. Então, quando vocês virem aqui no Festival do Japão, meu, vai nessa barraquinha de arte que além de se aprender, o pessoal te ensina umas coisas muito legais. E é isso aí. Isso aqui foi um pouquinho do que aconteceu aqui no Festival do Japão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Ative o sininho. E até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.